Fala aí, meus amigos. Bom dia, uma boa tarde, uma boa noite aí. Vamos aí metendo pressão no bruto aí, acelerando tudo, em busca aí do QTH aí de sossego. Tamo aí, pesado, com a graça de Deus aí, tamo aí, acelerando tudo que dá. Ontem eu fiz um videozinho aí e acabei esquecendo aí de coisa muito, muito importante mesmo. Então, eu só queria fazer um complemento aí para quem tá pensando em trabalhar aí com transporte público, quem tá pensando em trabalhar transportadora, quem tá pensando em comprar seu caminhãozinho. Então, assim, galera, ó, eu esqueci de explicar para vocês com relação ao MOP e com relação ao EAR, tá? Então, o que acontece? Você aí que vai tá pensando em trabalhar numa transportadora que movimenta aí produtos perigosos, você vai precisar ter o MOP, tá? Que é Movimento Operacional de Produtos Perigosos, tá? Algumas transportadoras aí já exigem que você tenha, justamente porque transporta, né, quase todo tipo de produto, né? Então, às vezes aí acaba caindo um frete aí de um produto que seja perigoso aí, mas a maioria tem já uma especialização nisso, né? Então, você pegar uma transportadora aí que puxa oxigênio, puxa gás, puxa isso, puxa aquilo, né? Ela meio que especializou nisso, mas tem também aquelas que fazem um misto de tudo, né? Ela puxa desde papel higiênico até oxigênio, né? Então, faz o transporte de qualquer tipo de produto. Tem caminhão para tudo, né? Então, galera, quem, né, pensa em trabalhar nessa área, se tiver condições, né, se você já pretende trabalhar como motorista e profissional e tiver condições de fazer já o EAR e o MOP junto, né? Quando vocês finalizarem aí o MOP, você vai precisar ter um tempo aí de carteira, não vai poder ter ponto na carteira, sabe? Tem umas regrinhas aí para você tirar ele, né? Se você tiver já a carteira, é até mais fácil já tiver um tempo, né? Porque você já passou ali aquele período de carência ali que eles exigem. Se não me engano, acho que é 1 ano e 21 anos aí. Você tem que ter 21 anos e 1 ano de CNH já para conseguir tirar o MOP. É muito bom o curso porque você aprende bastante coisa, bastante. Eles te dão um choque de realidade ali, é bem, bem interessante mesmo. Eu não fiz ainda, mas pretendo fazer aí futuramente. O outro curso que é muito necessário, né, para quem vai trabalhar aí no transporte público, para quem vai trabalhar em transportadora, para quem vai trabalhar com caminhão próprio aí de aluguel, é o EAR. O EAR significa que você vai exercer atividade remunerada. Então, esse é o significado do EAR. Então, para quem trabalha com Uber, para quem trabalha no transporte público, para quem vai transportar carga, tudo que for fazer, né, que você estiver fazendo e você estiver recebendo por isso, então, se você cair numa fiscalização aí, possivelmente você vai ser cobrado sobre isso, porque a regra é essa. Então, quando vocês forem fazer a habilitação, para quem não fez ainda, né, aproveita aí, tenta fazer já o EAR, pelo menos junto já com a tua CNH. Vocês já vão economizar um dinheiro, economizar um tempo, né? E para quem pretende trabalhar, é necessário, tá? É bem necessário mesmo, principalmente com caminhão aí, vai ser exigido de vocês. Outra coisinha pesada que eu esqueci de falar para vocês ontem, né, no outro vídeo que eu fiz aí, com relação para quem tá iniciando, é muita humildade, viu? Muita humildade aí. Sempre perguntem, não tenham vergonha de perguntar, não tenham vergonha de pedir para que alguém explique para vocês como é que funciona. Não vão naquela de, ah, vou tentar fazer sozinha, porque
às vezes aí vocês vão acabar se incomodando aí à toa, né? Acabar aí se acidentando, acabar causando um acidente, prejudicando aí o caminhão, prejudicando a carga. Então não tenha medo não, não tenha vergonha, seja uma pessoa humilde, vai lá, pergunte, tá? Não vai ser uma, vamos dizer assim, não vai ser uma coisa que vai te prejudicar, e sim te engrandecer aí, porque é gostoso quando uma pessoa vem, pergunta para você alguma coisa e você pode estar tá respondendo para ela, poder estar tá ajudando ela, né? Então não tenho medo não, pesado, perguntem, tá? Existem outros cursos, tá? Complementando aí o que eu falei, se vocês forem entrar numa empresa aí que puxa gás, puxa oxigênio, essas coisas aí, ó. Além do MOP que vocês vão fazer, eles vão dar vários treinamentos para vocês aí. Deixa eu só baixar um pouquinho esse rádio aqui, pesado. Só um pouquinho. Piazada aí tá proseando aí no PXão aí. Aí atrapalha um pouquinho aí, né? Tá meio alto ainda para ajudar. Então é isso aí, galera. Ah, e tem outra coisa também, ó. Falando do PX aí, ó. Pra quem tá afim aí de ter um PX no caminhão aí, tem que tomar cuidado aí também, que tem um cursinho na Anatel aí que vocês têm que fazer, tá? Tem uma carteirinha aí que é necessária ter pra poder tá tendo o rádio aí no caminhão, né? O rádio tem que ser homologado, tem que ter o selinho da Anatel ali, tem que ser homologado pela Anatel. E o operador aí tem que ter também uma carteirinha, um certificadinho ali. Qualquer hora eu vou fazer um videozinho mais especificando aí a questão do PX. E aí eu vou mostrar pra vocês ali a minha carteirinha. Então é necessário ter aí, né? Dificilmente você vai cair na fiscalização, mas se cair, pelo menos, né? Vocês não têm motivo nenhum aí pra ninguém falar nada, né? Então aí certinho. Beleza, galera? Então, quero agradecer aí a todo mundo aí, o nosso amigo lá de Cascavel, de Rondônia, toda a piazada aí que tá entrando no canal aí, os novos, os mais antigos aí, um grande abraço para vocês, que Deus abençoe a todos nós aí, e vamos que vamos aí, qualquer hora eu vou fazer um videozinho aí mostrando o caminhão também, eu quero lavar ele primeiro, pra mostrar pra vocês aí alguns detalhes aí da parte de fora do caminhão, beleza, meus amigos? Grande abraço para vocês aí, tudo de bom!